Minha mãe não pode saber que eu tô aqui com você, Yu-chan. Não se preocupa. Ela não vai ficar sabendo. Assim espero. Mas por que você me trouxe aqui? Eu vou fazer uma viagem. E não vamos poder ficar juntos como eu te prometi. E o quê? Pra onde você vai? Eu também não sei. Então, antes de ir, eu queria fazer um contrato de sangue com você. E o que seria isso? Talvez você se assuste, mas eu vou te dar um pouco do meu sangue. Isso vai fazer com que eu esteja conectada a você. E também assim vai ser mais fácil te encontrar onde quer que você esteja. E o mais legal disso é que nenhum outro vampiro vai poder beber o seu sangue. Isso é porque o nosso sangue junto, basicamente, vai ser um veneno pra ele. Mas, acima de tudo, eu não posso fazer isso contra a sua vontade. Eu quero! Se for pra gente se encontrar de novo, eu quero. Eu fico feliz que você tenha aceitado, Arthur. Será que dá pra você parar de tocar no meu cabelo? Ah, ele é tão macio. Ei, o que eu faço pro meu ficar desse jeito? Você hidrata ele. Ah, mas eu faço isso. Por que o meu não fica como o seu? Eu não sou cabeleireiro, sabe? Ai, você não é nada delicado. Chata. Idiota. Você não tem aula agora, não? Devia se apressar e ir logo. Você quer tanto se livrar de mim assim? Você não para de mexer no meu cabelo. Não dá pra ficar desse jeito, tá de toda, né? Ah, desculpa. Eu me empolguei um pouquinho. Que bom que percebeu. eu posso ir na sua casa hoje? Você não precisa de permissão. Ai, por isso que eu te amo tanto. Eu também te amo, ok? Agora, chega. Sabe que eu não gosto muito de abraços. Sensível, mas chato. Ok, ok. Temos que ir pra aula. Por quê? Olha, se não é o Arturozinho. Não vale a pena, Arthur. Corre mesmo, covarde. Esse cara me paga pelo soco. Da próxima, ele não escapa. Me pergunto como você conseguiu se segurar. Esse cara tem muita sorte, que eu sou muito paciente. Espero que ele não tenha esquecido do que aconteceu na semana anterior. Eu tenho certeza que ele não esqueceu. Oi, mãe! Precisa de algo? Você pode passar no mercado e comprar algumas coisas pra mim? É claro! Mas escuta, eu tava levando a Lua lá pra casa, tá bom? Ah, claro! Tudo bem! Tá bom, então me diz do que você precisa. Mãe! A gente chegou! Coloquem aqui em cima da mesa as compras, por favor. Então, Lua, como vai a sua mãe? Faz um bom tempo que eu não me encontro com ela. Ela está bem. Se a senhora quiser, eu posso falar com ela para vocês se encontrarem. Eu adoraria. Lua, já não tá na hora de você ir para casa, não? Tá bem tarde.
Verdade, já passou da minha hora. Vamos que eu te deixo lá. Opa, valeu! Obrigada por me trazer em casa. Por nada. A gente se vê amanhã na escola, tá bom? Até! Ai, eu deveria ter me confessado hoje. Que droga. Não sei se eu vou ter coragem de novo. Cheguei! Ok, logo logo tá saindo o jantar. Eu finalmente vou conseguir terminar aquele anime! Que barulho foi esse? Aqueles cretinos me pagam. Mas antes disso, eu realmente devia descobrir que lugar é esse. E sobre a roupa que eu tava usando ontem. Fora que essas bandagens estão impedindo metade da minha visão. Certo, tem dois humanos na cozinha. Preciso agradecê-los pela ajuda e dar o fora daqui o mais rápido possível. Ai! Meus ossos! Seus ossos? Mãe, liga pro hospital, rápido! Ossos? Eu quis dizer orelha. Minha orelha tá quente. Tem certeza que está bem? Não, eu tô bem, obrigada. Eu só preciso voltar a descansar se vocês me permitirem. Claro que sim. Arthur, ajude ela. Você tem certeza que tá tudo bem? Sim, eu tenho certeza. Eu tô bem. Tá tudo bem? O que foi? Ontem você chegou em péssimo estado. No quintal da minha casa. O que aconteceu com você? Você não entrou em nenhuma briga, né? Você não pode se levantar tão rápido! Você fala bem alto. Alguém já te disse isso? Enfim, minha casa literalmente pegou fogo, enquanto eu dormia. Você morava sozinha? Sim, eu morava. E como sua casa pegou fogo? Bem, eu não sei quem foi, mas por enquanto eu não quero me encontrar com ele. Encontrar ele? Quer dizer, ele ou ela, tanto faz. Alguém pode ter feito isso. Eu só fui descuidada, sei lá. Ah! Acho que você esqueceu de me falar seu nome. É Esther. Arthur, é um prazer conhecê-la. Não. Merda, quando foi a última vez que eu me alimentei? Você tá bem? Arthur, promete não fazer nenhum barulho. Do que você tá falando? Vai ser melhor se você ficar quietinho. Ai, que dor! Você é muito frouxo. É porque não foi você que sentiu. Que azar o seu, então. Ai, por que tá me encarando? Você é uma vampira! Vampira? Eu não, eu sou uma abelha. Ué, então cadê as asas? Você tá brincando com a minha cara, por acaso você é idiota? Você é a única idiota aqui. Já pensou se a minha mãe aparece aqui? E o que ela ia pensar quando visse você sugando meu sangue? Ela é muito religiosa, sabe? Com certeza ela não ia deixar você ficar aqui. Então, você não vai contar pra ninguém, você vai?
Que escolha eu tenho? Calma aí aqui, só pra deixar bem claro. É um sim ou é um com certeza? Acho que sim, né? Sobre aquilo que você falou de alguém pode ter causado um incêndio, pode ser... como você? Um vampiro? Olha, é bem difícil dizer, mas tem essa possibilidade. Enfim, eu absolutamente ficaria muito agradecida se você simplesmente não se importasse muito com isso. Quanto menos ele souber, com certeza vai ser melhor. Você ao menos tem algum lugar pra ir? Não. Mas definitivamente não é tão difícil assim achar um lugar pra ficar, sabe? E eu também não pretendo ficar aqui na casa de vocês. Não vou abusar da sua hospitalidade. Assim que as minhas feridas se recuperarem, eu vou embora. E tudo bem, vai ser melhor de qualquer maneira. Eu não sei porquê, mas eu não gosto da ideia de você sair por aí sem rumo. Eu sei que talvez eu não goste, mas se ficar, pelo menos vai ter um lugar confortável pra dormir ou... sei lá. É difícil pra você entender que eu não posso ficar aqui. As pessoas que queimaram a minha casa me querem morta. Não existe a mínima possibilidade de eu continuar ficando aqui. Eu só vou trazer morte pra essa casa. Isso é uma coisa que eu não quero que aconteça, porque eu... desse jeito ela não vai conseguir ir para lugar nenhum. O senhor deseja que façamos algo mais? Não. Deixe ela em paz por enquanto. Como deseja. Vamos brincar um pouco, garotinha. Você chegou atrasado hoje, não foi? Você é muito certinho. O que aconteceu pra você chegar tarde? Pois é, eu perdi o horário. Amanhã eu passo na sua casa e a gente vem junto. Agradeço desde já. Agora me diz, eu posso ir nessa casa hoje? Sabe, Luna, não vai dar pra você ir na minha casa hoje. Eu tenho que fazer algumas tarefas, sabe? Mas eu fico falando com sua mãe. Garotinha, insistente. É que hoje ela não vai estar em casa, sabe? E também não dá pra você ficar lá em casa sem ter nada pra fazer, né? Eu vou outro dia, então. Certo, certo! Vamos lanchar! Por que ele tá com essa cara? Será que aconteceu alguma coisa ontem quando ele voltava pra casa? Eu não vou saber se eu não perguntar. Ei, Arthur! Por que você tá com essa cara? Aconteceu alguma coisa com você ontem enquanto voltava pra casa? Não mesmo. Eu estava pensando em algumas coisas, sabe? Que coisas? Eu posso ajudar em alguma coisa? Não precisa. Mas mudando de assunto, sua mãe brigou contigo? Que pergunta descarada! Ah, meu corpo dói. Eu tô faminta, eu preciso de mais sangue. Ai, que dor no peito. Por que será que eu tô sentindo isso? Mas será que deu tempo deles colocarem alguma coisa na minha comida? Droga. E eu nem posso sair daqui nessas condições. Eu preciso ficar bem primeiro e depois tentar resolver isso. Oh, cara, eu nem acredito que eu contei a verdade pra ele. Eu merecia morrer agora. Querida, cheguei! Na sua mãe saiu. Ela foi no mercado. Ah, entendi. Espera! O que você tá fazendo aqui? Deveria estar descansando. Você é bem teimosa, hein?
O tom que você fala comigo parece até que não tem medo de mim. Você sabe que eu posso drenar o seu sangue aqui e agora, certo? Eu tenho! Apesar de não demonstrar, você é bem assustadora. Fico feliz que você pense assim. Agora vai tomar um banho, tipo, você tá fedendo. As aulas de hoje foram chatas, pensei que nunca acabariam. Eu nunca gostei de escola, mas fazer o quê? É necessário. Enfim, eu tô ficando com fome. Ah, sim! Deixa eu ir lá ver o que tem na geladeira pra você. Você só vai precisar de um copo d'água. Espera! O que você fez? Bem, eu curei você. Por que não fez isso da última vez? Quem sabe? Porém, o que me deixa intrigada é que nenhum outro vampiro bebeu o seu sangue. Que estranho. Você poderia não me tratar como um alimento? Eu tenho sentimentos, sabe? Alimento. Acho que eu vou te chamar assim a partir de hoje. Esther, o que está fazendo aqui? Não deveria estar descansando? Não, eu fiquei com sede e vim beber um pouquinho de água. Ah, entendi. E o Arthur? Ah, que bom que chegou. Eu vou me trocar e preparar o nosso jantar. Você come comida normal? Ué, claro. Pera, você tava bebendo meu sangue enquanto podia comer comida normal. É porque o seu sangue é muito melhor do que qualquer outra coisa. Então, você mora sozinha? Sim, desde os meus 14, quando meus pais morreram. Eu não sabia onde meus familiares moravam, então eu morei na casa de uma amiga minha. Só depois eu consegui juntar um dinheiro pra mim, então eu comprei uma casa que infelizmente queimou. Sinto muito pelos seus pais e a sua casa também, mas... Onde pretende morar agora que ela não existe mais? O que acha dela morar com a gente, hein, mãe? Pelo menos até ela se recuperar. Não quero incomodar. Você não me incomoda. Né, mãe? Tudo bem, você pode ficar. Não, obrigada. Eu fico muito agradecida. Arthur, pode pegar uma toalha pra mim lá no meu quarto? Claro! Quando você vai sumir de vez? O que você disse? Acha que eu não sei quem é você? E o que é? Desculpa, mas eu não sei do que você tá falando. Você pode ter me confundido. Eu nunca poderia esquecer a cor do cabelo daquela que me humilhou. E não se faça de sonsa, Yui. Cara, quem é essa doida? Não tem vergonha do que fez? Vendeu o sangue do próprio filho por dinheiro. Você podia ser igualada com um demônio. Me pergunto como ele vai reagir a isso. E eu espero que você não o faça sofrer tanto. Até mais. Que garota irritante. Ah, é aquela mulher? A gente estava falando do filho dela, que é o Arthur, eu acho. Mas por que eu não consigo me lembrar do que houve naquele tempo? Você não vai falar nada? Eu sinto muito, mas está acontecendo um engano. Eu me chamo Esther e eu não me lembro de você. Você deve estar falando de outra pessoa. Enfim, eu vou ir pro quarto. Eu tô cansada, então boa noite. Se acha que pode me enganar, está errada. Então a minha mãe conhece a Esther. Mas a própria não se lembra. O que tá acontecendo? Acho que tô me metendo em encrenca de novo.